as mulheres vêm reclamar. Se de uma mulher vem falar comigo, pastor, o meu marido, pastor. Pastor, ele me deixa sozinha, pastor. Sabe, sozinha, pastor. Me sinto tão só. Sabe, sim. Chamei o cara e falei, menino, você está saindo demais. Sua mulher está muito sozinha. Que é isso, pastor? Sai de casa não. Falei, como é que é? Pastor, você só sai para trabalhar, eu volto, fico dentro de casa, pastor. Final de semana não vou a lugar nenhum. Falei, ah, vai não, né? Sua mulher me falou que você deixa ela sozinha. Mentira, pastor. Eu falei, minha filha, vem cá. Você sabe quem é o pai da mentira? O Chifrudo. O seu marido falou que não sai? Ele falou, ela falou, eu não falei que ele saía. Eu falei que eu estou sozinha. Ele está em casa, mas está offline. Aí eu chamei. Falei, meu filho, você faz o que quando está em casa? Eu faço nada, pastor. Fico vendo televisão. Você conversa com sua mãe, eu converso não. A gente não tem assunto? Você não cuida dela assim? Não cuida não, pastor. Não tem tempo, pastor. Falei, ah, você não tem tempo para cuidar dela. Ah, você não tem tempo. Falei, você já ouviu o nome Ricardo? O Ricardo tem tanto tempo. O Ricardo tem tanto tempo. Ansioso. Abre a porta para a mulher entrar do carro. A porta do carro para a mulher entrar. Você sai com o seu carro, a mulher nem entrou. Vai ela com o pé dentro, outro fora, falando, para, pelo amor de Deus. Ô Ricardo, faz isso não. Gente, quando eu olho, eu vejo uma situação de extremo desconforto, onde o casal é capaz de estar juntos. Busque atividade, meu filho, para você fazer vocês dois. Nós temos filho, também tem. Pega esse menino, dá um Rivotril. Põe esses garotos para dormir, meu Deus do céu. Manda para algum lugar, dá um dinheiro para alguém ficar. É ou não é? E vai dar um passeio com essa dona, rapaz. Aí Deus vai dar algumas dicas importantíssimas que nós temos alguma dificuldade de entender quando nós estamos casados. No namoro, filho, não tem problema. E se tiver, ele é resolvido na sua cama, na sua casa. E é assim que funciona. Namoro e noivado é tudo maravilhoso, tudo direitinho. Você briga, você manda ele embora, vai seu cachorro. Ele sai cantando pneu na bicicletinha dele, ou não é verdade? Vai pra casa invocado. Chega lá, ele acalma, e você acalma na sua, ele acalma na dele, depois você liga e fala, amor, amor, me perdoa. Amor, eu perdoo, amor. Agora quando você casa, meu filho, casa agora e aí? Você vai, briga com ele e fala, vai embora, seu cachorro. Ele fala, vai embora pra onde, meu filho? Eu moro aqui, meu filho. Quer ver a conta de luz no nome de quem que tá? Vou te mostrar quantas de água, quantas de telefone, tá tudo aqui no meu nomezinho. Então agora você vai ter que dormir com o inimigo. Qual é o valor de Deus para casamento? Tem alguns princípios. Primeiro, case com alguém que professa a mesma fé que você. Quem quiser, macumbeiro, case com macumbeiro. Você é muçulmano, case com muçulmano. Você casa com quem? É assim que funciona, porque aí o ônus é menor. Caso com alguém que professa uma fé diferente, dá uma confusão. Ah, pastor, mas eu tenho uma amiga. Namorou um menino que não era cristão, hoje ele está na igreja, é uma benção. Tem uma? Ah, que pena. Quer entrar na minha caixa de e-mail? Para ver quantas mulheres te orando 10, 15 anos para o miserável se converter. Quer pagar o preço? Não tem problema nenhum. Mas sabe que o preço é esse. Cada relacionamento traz consigo um ônus. Ah, pastor, eu quero casar com uma mulher que já foi casada e separou. Não estou aqui falando se é certo ou se é errado. Estou dizendo que é mais caro. Por quê? Porque a pessoa que já vem de um relacionamento fracassado vem cheio de traumas, mazelas. Eu não, quer fazer? Faz, não tem problema nenhum. Todo mundo tem direito de ser feliz. Mas saiba que o preço é mais caro.
Quer casar com alguém que veio de outro relacionamento e tem filho? Case. Mas sabe que é mais caro? O menino. Você não é meu pai. Você não é minha mãe para mandar em mim. Aí você fala... Já estava lá quando você falou, sim, eu quero. Ana, você cavou um buraco para você pular dentro. Tem que botar ele no mesmo colégio que o seu estudo. Senão, Ana, quando for chamar atenção, tem que ter mais rigor para o seu do que com ele. É alto preço, gente. Então você que não casou, filho, vai devagar. Paulo dá dois conselhos na carta aos Coríntios. Primeiro, aos casados não se separe. Segundo, aos solteiros não se case. Foi ele que falou, não fui eu. Certo? Tem que ter proximidade. Tem que chegar no quarto do seu filho, sim, do supetão. Ô pastor, isso é invasão de privacidade. Ah, a casa não é sua, né? Ah. Que agora tem aí gente indo para o colégio, dando disque denúncia para os nossos filhos. Se o seu pai gritar contigo, disque 0300, 800, 415. Se o seu pai não te deixar sair. Eu, hein? Chega lá devagarzinho, abre a porta do quarto. Mão na cabeça! Costa na parede, tira a mão do teclado, quero ver o que estava acessando. Cala a boca. Aí, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, preste atenção em mim. Fui pregar num congresso de adolescente, aposto. Cheguei lá, uma criançada danada, os adolescentes. E fui jantar, que eu ministrava depois de jantar, devia ter uns 500 adolescentes. E eu estou lá, jantando numa mesa, lá, tranquilo. Quando de repente, o telefone, tem um barulho de telefone, na cozinha, lá do refeitório. De repente chega uma cozinheira assim no balcão, e diz assim, quem é? E falou o nome de uma menina. Aí a menina falou, sou eu. Ela falou, sua mãe está no telefone. Quando falou, sua mãe está no telefone, você vê o que os adolescentes fizeram com aquela garota. Criancinha, vai lá atender, a mãezinha está chamando. 500, eu não falei nada porque eu não me meto com quadrilha, eu na verdade. Eu fiquei quieto. Aí, a garotinha levantou quietinha, rapaz. Foi lá, atendeu. O pessoal esqueceu. Quando de repente, a garotinha sai da cozinha. Saiu, eu vi a menina saindo, com dó, eu fiquei, ela falou assim, gente, queria avisar a vocês, que quem me ligou, foi minha mãe, se me ligar 200 vezes, eu atendo, porque está preocupada comigo, se os teus pais não ligam para você, isso não é problema meu. Ah. Eu tive que me conter para não fazer isso, porque a quadrilha ainda estava lá.